Prezados formandos e formandas, professor Mauri Luiz Hertz, magnífico reitor da Unisul e presidente desta sessão solene, professor Francisco Luiz Lanzendorf, paraninfo das turmas, professores Rafael Bittencourt Costa, Dalci Mendes Almeida, Henrique de Souza Mendes, Lauro Boing Júnior e Ana Carla Ferreira Marques, que emprestam seus nomes às turmas, professora Araceli Farias de Oliveira, coordenadora dos cursos do campus Araranguá, professor Wilson Tenfin, coordenador dos cursos do campus Brás do Norte e hoje também em nome de turma, professor Alexandro Somariva, coordenador do curso de Direito de Içara, familiares e convidados, boa noite. O cerimonial da Universidade do Sul de Santa Catarina tenho a honra de dar início à sessão solene virtual do Conselho Universitário de Outorga de Grau aos formandos dos cursos de Administração e Ciências Contábeis do campus de Araranguá e campus Brás do Norte e aos formandos do curso de Direito dos campi de Brás do Norte e Içara, turmas 2020B. O cenário atual continua exigindo cuidados de prevenção contra a Covid-19, sendo ainda necessário e importante o distanciamento social para preservarmos assim a saúde de todos. Não estamos juntos fisicamente, mas isso não impede de celebrarmos essa importante conquista, nem de expressarmos a nossa imensa alegria pela realização do sonho de se tornarem bacharéis e bacharelas, o que muito nos orgulha. Neste momento, convidamos a todos para, em posição de respeito, acompanharmos a execução do Hino Nacional Brasileiro.
Convidamos o professor Mauri Luiz Hertz, presidente desta sessão, para fazer a abertura desta solenidade. Declaro abertos os trabalhos desta sessão solene do Conselho Universitário de outorga de grau aos formandos dos cursos de Administração e Ciências Contábeis dos campi Araranguá e Braço do Norte e de Direito dos campi Braço do Norte e Içara. Obrigada, professor Mauri. Concedemos a palavra à formanda Fernanda Ramos, oradora das turmas, para proferir a sua mensagem. Fernanda, por gentileza, pode ligar a sua câmera. Professor Mauri Luiz Herdert, reitora Unisul e presidente dessa sessão solene, senhores e senhoras aqui presentes, boa noite. Gostaria de agradecer a presença de todos que disponibilizaram do seu tempo para aqui estarem. É uma imensa alegria estar com vocês, desfrutando deste momento tão especial. Além de ser uma grande responsabilidade, ser escolhida para transmitir em singelas palavras o quanto estamos felizes. Nesta noite memorável, nós sentimos honrados pela tamanha importância que significa em nossas vidas, assim como jamais retornará e ficará gravada para sempre em nossas memórias. Desde o primeiro período da faculdade, imaginávamos como seria este momento, de como seria o ano de 2021, o nosso ano. Passaram-se 4 anos, 8 semestres, sendo estimulados pelos nossos mestres a realizar grandes feitos, criando vínculos de amizades e carinho. Claro que surgiram dúvidas, anseios e incertezas. Muitos desistiram logo no início, mas a verdade é que as incertezas fazem parte de qualquer jornada, e somente quem tiver persistência e souber tomar atitude diante delas brilhará no palco do sucesso. Se sobrevivemos, é porque empreendemos. Se empreendemos, é porque fomos preparados para realizar este espetáculo. E nós, meus caros, chegamos até aqui e concluímos esta etapa com louvor. Apesar das dificuldades, desafios e renúncias vividos neste período tão complicado, não podemos desistir de continuar realizando nossos sonhos e atingir nossas metas. Hoje, nesta quinta-feira, dia 11 de março de 2021, recebemos o grau de bacharéis em Administração, Ciências Contábeis e Direito. A partir de agora, novas atitudes, novas ações, novos rumos. Enfim, uma administração dos novos tempos acaba de ser confiada a nós. Que sejamos nós submissos ao código da ética, exercendo a profissão com zelo, diligência e honestidade, defendendo os direitos, bens e interesse de clientes, instituições e sociedades, sem abdicar de nossa dignidade, prerrogativas e independência profissional, seja atuando como empregado, empregador, funcionário público ou profissional liberal. Façamos valer nosso grau, mas principalmente nossa consciência. Temos certeza que quem hoje nos prestigia nos vê com admiração e orgulho, pois vencemos essa vitória, que também é de vocês. Infelizmente, alguns pais e pessoas que tanto amamos não puderam estar aqui presentes. Porém, suas memórias estarão sempre guardadas em nosso coração. Nosso agradecimento também se estende aos mestres que souberam, além de transmitir seus conhecimentos, transmitir sua experiência e amizade. E, finalmente, a Deus. A ti dedicamos a vida e a profissão. Por fim, desejo a todos muitas felicidades e digo, corram atrás de suas metas e jamais desistam. Nós podemos tudo. Não estamos nesse mundo para brincadeira. Citando Charles Chaplin, a persistência é o caminho do êxito. Obrigado e boa sorte a todos em nossa nova vida. E assim, senhor presidente, solicito em meu nome e em nome dos formandos aqui presentes que vossa senhoria se digne conceder-nos os graus para os quais conscientemente nos preparamos.
Eu defiro o pedido formulado. Obrigada, Fernanda, professor Mauri. Concedemos a palavra, então, para a formanda Raíssa Finger Passos, do curso de administração do campus Araranguá, para, em nome da turma, proceder ao juramento. Boa noite. Prometo dignificar minha profissão, consciente das minhas responsabilidades legais, observar o código de ética, objetivando o aperfeiçoamento da ciência da administração, o desenvolvimento das instituições e a grandeza do homem e da pátria. Obrigada. Neste momento, então, procederemos à chamada nominal dos formandos do curso de administração do campus Araranguá, turma professor Rafael Bittencourt Costa, para confirmarem o juramento e receberem a outorga de grau. Confirmando, então, cada formando que for chamado, ligue sua câmera, o seu áudio, levante a sua mão direita, diga o seu nome e eu o juro. Então, convidamos o professor Mauri Luiz Rett para proceder à outorga de grau. Ela é natural de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, filha de Jefferson de Luciano Schaefer e de Sheila de Lima Mateus, formanda Karen Mateus Schaefer. Posso falar? Karen, isso. Eu, Karen, juro. Karen, de acordo com as leis da República Federativa do Brasil e como presidente desta sessão, confiro-lhe o grau de bacharela em administração, para que possas usufruir de todos os direitos e prerrogativas concedidos a este título. Ela é natural de Gravataí, Rio Grande do Sul, filha de Manuel Graciana Simão e de Lourdes de Góes dos Santos, formanda Carol de Góes Simão. Eu, Carol, juro. Carol, confiro-lhe o grau de bacharela em administração. Muito obrigada. Natural de Jacinto Machado, Santa Catarina, filho de Edinaldo da Rosa Michele e Andréia da Rosa Dal Ponte Michele, formando Davi Dal Ponte Michele. Eu, Davi, juro. Davi, confiro-lhe o grau de bacharel em administração. Muito obrigada. Natural de Maracajá, Santa Catarina, filha de José Abdeno Ramos e Lenir Santana Ramos, formanda Fernanda Ramos. Eu, Fernanda, juro. Fernanda, confiro-lhe o grau de bacharela em administração. Ela é natural de Passo de Torres, Santa Catarina, filha de Ilson Luiz de Souza e Giane Correia Rocha, formanda Isadora Rocha de Souza. Eu, Isadora, juro. Isadora, confiro-lhe o grau de bacharela em administração. Natural de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, filha de Francisco Carlos Alexandre e Tatiana Barcela Colar, a formanda Júlia Colar Alexandre. Eu, Júlia, juro. Júlia, confiro-lhe o grau de bacharela em administração. Obrigada. Natural de Araranguá, Santa Catarina, filha de Luiz Carlos de Abreu Aires e Adriana da Rosa Rodrigues, a formanda Luana Rodrigues Aires. Eu, Luana, juro. Luana, confiro-lhe o grau de bacharela em administração. Obrigada. Natural de Maracajá, Santa Catarina, filha de Ademir João de Bem e Suzana Alexandre de Bem, a formanda Rafaela Alexandre de Bem. Eu, Rafaela, juro.
Rafaela, confiro-lhe o grau de bacharela em administração. Obrigada. Natural de Araranguá, Santa Catarina, filha de Roberto de Lima Passos e Valdirene Silva Finger Passos, a formanda Raíssa Finger Passos. Raíssa? Eu, Raíssa, juro. Raíssa, confiro-lhe o grau de bacharela em administração. Obrigada. Natural de Campo Herê, Santa Catarina, filho de Ornélio Antônio Ferreira e Lourdes Sagiorato Ferreira, formando Volney Antônio Ferreira. Eu, Volney, juro. Volney, confiro-lhe o grau de bacharel em administração. Obrigado. Nós convidamos neste momento o formando Matheus Decandil Boff, do curso de administração do campus Braço do Norte, para proceder ao juramento. Prometo dignificar minha profissão, consciente de minhas responsabilidades legais, observando o código de ética, objetivando o aperfeiçoamento da ciência e o desenvolvimento das instituições, e a grandeza do homem e da pátria. Neste momento, procederemos à chamada nominal do formando do curso de administração do Campus Braço do Norte, turma professor Wilson Tenven, para confirmar o juramento e receber a outorga de grau. Professor Mauri Luiz Rete, presidente desta sessão, procederá à outorga de grau. Ele é natural de Torres, Rio Grande do Sul, filho de Marino Boff e Ana Feijó Decandil, formando Matheus Decandil Boff. Pode jurar. Eu, Matheus, juro. Matheus, de acordo com as leis da República Federativa do Brasil e como presidente desta sessão solene, confiro-lhe o grau de bacharel em administração, para que possas usufruir de todos os direitos e prerrogativas concedidos a este título. Obrigado. Obrigada, professor Mauri. Neste momento, convidamos a formanda Patrícia Pereira Rodrigues, do curso de Ciências Contábeis do campus Araranguá, para, em nome da turma, proceder ao juramento. Eu juro, perante a Deus e a sociedade, exercer a minha profissão com dedicação, responsabilidade e competência, respeitando as normas profissionais e éticas. Juro pautar minha conduta profissional, observando sempre os meus deveres de cidadania, independentemente de crenças, raças ou ideologias, concorrendo para que meu trabalho possa ser um instrumento de controle e orientação, útil e eficaz para o desenvolvimento da sociedade e o progresso do país. Comprometo-me ainda a lutar pela permanente união da classe contábil, o aprimoramento da ciência contábil e a evolução da profissão. Obrigada, Patrícia. Procederemos à chamada nominal dos formandos do curso de Ciências Contábeis do campus de Araranguá, turma professora Dalci Mendes Almeida, para confirmarem o juramento e receberem a outorga de grau. Convidamos o professor Mauri Luiz Hert para proceder à outorga. Natural de Praia Grande, Santa Catarina, filha de Claudemir Machado e de Rosa Alexandre de Moraes, formanda Aline de Moraes Machado. Aline, você consegue abrir a câmera? Estou tentando, mas não estou conseguindo.
Conseguiu, certo. Agora você pode dizer o seu nome e confirmar o juramento. Eu, Aline, juro. Aline, de acordo com as leis da República Federativa do Brasil e como presidente desta sessão, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis, para que possas usufruir de todos os direitos e prerrogativas concedidos a este título. Obrigada. Natural de Araranguá, Santa Catarina, filho de José Pereira Soares e Edriana Pereira Aparecida da Soler Soares, o formando, Bruno da Soler Soares. Eu, Bruno, juro. Bruno, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Muito obrigado. Natural de Criciúma, Santa Catarina, filho de José Luiz Lopes e Elizabeth Vuolo Fontana Lopes, o formando Danilo Fontana Lopes. Eu, Danilo, juro. Danilo, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Natural de Torres, Santa Catarina, filho de Alício da Luz Cardoso e Vanilda Pacheco Cardoso, o formando Diego Pacheco Cardoso. Eu, Diego, juro. Diego, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Natural de Torres, Rio Grande do Sul, filho de Edemar Cardoso Pereira e Juraci Rodrigues da Silva, o formando Edemar Cardoso Pereira Júnior. Eu, Edemar, juro. Edemar, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Obrigado. Natural de Sombrio, Santa Catarina, filha de Valmir da Silva Vieira e Elisângela Severino de Souza Vieira, a formanda Edivânia de Souza Vieira. Eu, Edivânia, juro. Edivânia, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Natural de Torres, Rio Grande do Sul, filho de Pedro Silva de Souza e Lucimar Magno Souza, o formando Igor Magno Souza, de Souza. Eu, Igor, juro. Igor, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Ela é natural de Turvo, Santa Catarina, filha de Volney Zile Souza e de Jocélia da Rosa Souza, formanda Karine da Rosa Souza. Eu, Karine, juro. Karine, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Natural de Araranguá, Santa Catarina, filha de João Pereira Teixeira e Zanete da Rosa Teixeira, formanda Lara da Rosa Teixeira. Eu, Lara, juro. Lara, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Natural de Turvo, Santa Catarina, filha de Maria Lúcia Costa, a formanda Milena Costa. Eu, Milena, juro. Milena, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. De Praia Grande, Santa Catarina, filha de Eliseu Hortolã Magnus e Margarete Bianchini Magnus, a formanda Monique Aparecida Magnus. Eu, Monique Aparecida, juro. Monique, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Natural de Torres, Rio Grande do Sul,
filha de Zilmar Delfino Rodrigues e Cleusa Pereira Rodrigues, formanda Patrícia Pereira Rodrigues. Eu juro. Patrícia. Patrícia, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Também natural de Torres, Rio Grande do Sul, filho de Valdir Schitz Chardozin e Eva Pérez Justo, formando Rodrigo Justo Chardozin. Eu, Rodrigo, juro. Rodrigo, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Natural de Torres, Rio Grande do Sul, filha de Rosicléia Santos da Rocha, a formanda Stephanie da Rocha Cras da Silva. Eu, Stephanie, juro. Stephanie, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Natural de Praia Grande, Santa Catarina, filha de Luciano Rodrigues de Azevedo e Caroline Cardoso Rocha, a formanda Tayane Rocha de Azevedo. Eu, Tayane, juro. Tayane, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. De Garibaldi, Rio Grande do Sul, filha de Romeu Santana e Salete Plisari Santana, a formanda Tainá Laís Santana. Eu, Tainá, juro. Tainá, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Natural de Sombrio, Santa Catarina, filha de Bento Gonçalves Reus Paulo e Jussara Coelho Luiz Reus, a formanda Tainá Luiz Reus. Eu, Tainá, juro. Tainá, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigado. Natural de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, filha de Ana Selvira Matias, o formando Tiago Matias Isopo. Tiago? Eu, Tiago, juro. Tiago, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Obrigada, professor Mauri. Convidamos o formando Diego Viggers, do curso de Ciências Contábeis do campus Braço do Norte, para, em nome da turma, proceder ao juramento. Juro, perante Deus e a sociedade, exercer a minha profissão com dedicação, responsabilidade e competência, respeitando as normas profissionais e éticas. Juro, pautar minha conduta profissional, observando sempre os meus deveres de cidadania, independentemente de crenças, raças ou ideologias, concorrendo para que meu trabalho possa ser um instrumento de controle e orientação útil e eficaz para o desenvolvimento da sociedade e o progresso do país. Comprometo-me ainda a lutar pela permanente união da classe contábil, o aprimoramento da sociedade da ciência contábil e a evolução da profissão. Obrigada, Diego. Procederemos à chamada nominal dos formandos do curso de Ciências Contábeis do campus Braço do Norte, turma professor Henrique de Souza Mendes, para confirmarem o juramento e receberem a outorga de grau. Convidamos o professor Maurílio Sret para proceder à outorga de grau. Natural de Rio Fortuna, Santa Catarina, filho de Wilson Viggers e Marlene Bueger Viggers, o formando Diego Viggers. Eu, Diego, juro. Diego, de acordo com as leis da República Federativa do Brasil e como presidente desta sessão, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis, para que possas usufruir de todos os direitos e prerrogativas concedidos a este título. Muito obrigado. Natural de Braço do Norte, filha de Edésio Burger e Maria José Rodrigues Ferreira Burger, a formanda Francine Ferreira Burger. Eu, Francine, juro.
Francine, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Natural de Grão-Pará, Santa Catarina, filho de Anderson Canto Sanhudo e Edilene Guizoni Engels, o formando Gabriel Engels Sanhudo. Eu, Gabriel, juro. Gabriel, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Valeu, obrigado. Natural de Rio Fortuna, Santa Catarina, filha de Lorivaldo Cuban e Fabiana Boemer, a formanda Juliana Boemer Cuban. Juliana? Você consegue nos ouvir, Juliana? Eu, Juliana, juro. Juliana, confiro-lhe o grau de bacharela em Ciências Contábeis. Obrigada. Natural de Braço do Norte, Santa Catarina, filho de Evelino Lopes e Claudete Rocha Demétrio Lopes, o formando Renan Demétrio Lopes. Eu, Renan, juro. Renan, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Obrigado. Natural de Rio Fortuna, Santa Catarina, filho de Silvio Cunem e de Maria de Lourdes Varmelin Cunem, o formando Samuel Cunem. Eu, Samuel, juro. Samuel, confiro-lhe o grau de bacharel em Ciências Contábeis. Muito obrigado. Convidamos neste momento a formanda Marielle Camargo de Souza, do curso de Direito do Campus Braço do Norte, para, em nome da turma, proceder ao juramento. Prometo, no exercício das funções de meu grau, acreditar no direito da melhor forma para a convivência humana, fazendo da justiça o meio de combater a violência e de socorrer os que dela precisarem, servindo a todo ser humano, sem distinção de classe social ou de poder aquisitivo, buscando a paz como resultado final. E, acima de tudo, juro defender a liberdade, pois sem ela não há direito que sobreviva, justiça que se fortaleça e nem paz que se concretize. Assim prometo. Obrigada, Marielle. Procederemos à chamada nominal dos formandos do curso de Direito do Campus Braço do Norte. Turma professor Lauro Boing Júnior, para confirmarem o juramento e receberem a outorga de grau. Convidamos o professor Mauri Luiz Rett, presidente desta sessão, para conferir a outorga. Ela é natural de Taió, Santa Catarina, filha de Jorge Ramos e Ana Isolete Ramos, formanda Angélica Ramos. Eu, Angélica, juro. Angélica, de acordo com as leis da República Federativa do Brasil e como presidente desta sessão, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito, para que possas usufruir de todos os direitos e prerrogativas concedidos a este título. Ele é natural de Tubarão, Santa Catarina, filho de Fernando César Carvalho Carlin e de Loreni Hetgen Carlin, formando Christian Hetgen Carlin. Eu, Christian, juro. Christian, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Natural de Tubarão, Santa Catarina, filha de João Batista Jeremias e Vera Lúcia Mendes Jeremias, a formanda Elaine Mendes Jeremias. Eu, Elaine, juro. Elaine, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Uhul! Natural de Braço do Norte, Santa Catarina, filha de Genilza Martins Mateis, a formanda Geise Matei Guizoni. Eu, Geise, juro.
Geise, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Ela é natural da cidade de Goiorê, no estado do Paraná, filha de José Jovino da Silva e Luciene Vieira Gomes, formanda Giovana Gomes da Silva. Eu, Giovana, juro. Giovana, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada, Mauri. Natural de Braço do Norte, Santa Catarina, filho de José Francisco Coelho e Valdete da Silva Coelho, formando José Francisco Coelho Filho. Eu, José Francisco, juro. José Francisco, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Obrigado. Natural de Braço do Norte, Santa Catarina, filho de Wilson Manuel Altoff e Dalva dos Santos Altoff, formando Manuel Altoff Neto. Eu, Manuel, juro. Manuel, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Natural de Laranjeiras do Sul, estado do Paraná, filha de Lauro Leal de Souza e Roselene Camargo dos Santos, a formanda Marielle Camargo de Souza. Eu, Marielle, juro. Marielle, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada. Natural de São Bonifácio, Santa Catarina, filha de Aderbal Probst e Érica Schmueller Probst, a formanda Roselete Probst Albino. Eu, Roselete, juro. Roselete, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada. Natural de Criciúma, Santa Catarina, filha de Laudi da Silva e Valdelir dos Santos da Silva, a formanda Tainá dos Santos da Silva. Eu, Tainá, juro. Tainá, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Uhul! Obrigado! Natural de Santa Isabel do Ivaí, Paraná, filha de Edivaldo dos Santos e de Maria Aparecida Ferreira Garcia dos Santos, a formanda Tatiane Aparecida Garcia dos Santos. Eu, Tatiane, juro. Tatiane, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada. Natural de Constantina, no Rio Grande do Sul, filha de Eduardo Calef Vale e Sinara Sense Vale, a formanda Valéria Sense Vale. Eu, Valéria, juro. Valéria, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada. E neste momento, nós convidamos a formanda Maria Luísa de Souza Zanoli, do curso de Direito do campus Içara, para, em nome da turma, proceder ao juramento. Prometo, no exercício das funções de meu grau, acreditar no direito como a melhor forma para a convivência humana, fazendo da justiça o meio de combater a violência e de socorrer os que dela precisarem, servindo a todo ser humano, sem distinção de classe social ou poder aquisitivo, buscando a paz como um resultado final. E, acima de tudo, juro defender a liberdade, pois sem ela não há direito que sobreviva, justiça que se fortaleça e nem paz que se concretize. Assim, prometo. Obrigada, Maria Luísa. Procederemos à chamada nominal dos formandos do curso de Direito do campus Içara, turma professora Ana Carla Ferreira Marques, para confirmarem o juramento e receberem a outorga de grau. Convidamos o professor Mauri Luiz Rett para proceder à outorga. Ele é natural de Praia Grande, Santa Catarina, filho de João Machado e Salete Pereira Machado, formando Adriano Pereira Machado. Eu, Adriano, juro. Adriano, de acordo com as leis da República Federativa do Brasil e como presidente desta sessão, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito, para que possas usufruir de todos os direitos e prerrogativas concedidos a este título.
Obrigado. Obrigada, professor Mauri. Ela é natural de Criciúma, Santa Catarina, filha de Giovanni Rodolfo Vassolé e Rosimere Fernandes dos Santos e Alexandra Fernandes. Formanda Ana Paula Fernandes Vassolé. Eu, Ana Paula, juro. Ana Paula, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Natural de Sara, Santa Catarina, filha de Antônio Melo e de Valdirene Antônio Cândido de Melo. Formanda Beatriz Cândido de Melo. Eu, Beatriz, juro. Beatriz, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Natural de Turvo, Santa Catarina, filho de Astrosildo Castro e Tereza Pacheco de Castro, formando Dalnei de Assunção de Castro. Eu, Dalnei, juro. Dalnei, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Obrigado. Natural de Criciúma, Santa Catarina, filho de Fábio Campos e Mônica Perucci Pavei Campos, o formando Guilherme Pavei Campos. Eu, Guilherme, juro. Guilherme, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Obrigado. Natural de Criciúma, Santa Catarina, filho de Elierte Joaquim e Cristiane Constantino Severino Joaquim, formando João Felipe Severino Joaquim. Eu, João Felipe, juro. João Felipe, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Natural de Sara, Santa Catarina, filha de Antônio Coelho de Medeiros e Elisa Raquel D'Agostin Medeiros, formanda Larissa D'Agostin de Medeiros. Eu, Larissa, juro. Larissa, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Natural de Sara, Santa Catarina, filha de Gilberto Teixeira da Silva e Cristiane Rodrigues Zeferino da Silva, a formanda Letícia Zeferino da Silva. Eu, Letícia, juro. Letícia, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada. Natural de Sara, Santa Catarina, filho de Moreci Augustinho e Cátia Crescêncio Augustinho, formando Lucas Crescêncio Agostinho. Eu, Lucas, juro. Lucas, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Muito obrigado. Natural de Sara, Santa Catarina, filha de José Zanoli e Ivonete Soares de Souza Zanoli, formanda Maria Luísa de Souza Zanoli. Eu, Maria Luísa, juro. Maria Luísa, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Natural de Uruçanga, Santa Catarina, filha de Gervi Besbirolo e Marta Maria Zacaron Besbirolo, formanda Maria Viviane Besbirolo Pôncio. Eu, Maria Viviane, juro. Maria Viviane, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Natural de Criciúma, Santa Catarina, filho de Antônio Maria Filho e Margarida Jaques Maria, o formando Matheus Jaques Maria. Eu, Matheus, juro. Matheus, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Muito obrigado. Natural de Sara, Santa Catarina, filha de Vanderlei Roseng e Vanise de Aguiar, formanda Maiara Roseng Misiaeschi. Eu, Maiara, juro. Maiara, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito.
Obrigada. Natural de Corumbá, Mato Grosso do Sul, filha de Olídio Marques e Cleonice Ferreira Marques, a formanda Sabrina Ferreira Marques. Eu, Sabrina, juro. Sabrina, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada. E para completar a turma dos novos bacharéis desta noite, vem de Sara Santa Catarina, filha de Vanderlei Armindo da Silva e Claudete Esser da Silva, formanda Vanessa Esser da Silva Silvano. Eu, Vanessa, juro. Vanessa, confiro-lhe o grau de bacharela em Direito. Obrigada. Encerramos assim a outorga de grau dos novos bacharéis e bacharelas da Unisul. Nossos parabéns a cada um de vocês. E com a palavra neste momento, o professor Francisco Luiz Lanzendorf, para nível das turmas, para proferir sua mensagem aos seus afiliados. Boa noite. Cumprimento inicialmente o professor Mauri Luiz Hert, reitor da universidade. Cumprimento os professores Araceli, os professores Lauro, Wilson Tenfen, Henrique Mendes, Alexandre Somariva, Ana Carla, Rafael Costa e Dalci Mendes. Estendo também meus cumprimentos às senhoras e senhores que nos assistem neste momento pelo YouTube, aos senhoras e senhores pais e amores, e especialmente aos formandos, prezados formandos. Eu não poderia iniciar a minha fala, e será breve, prometo que será breve, sem dizer uma palavra que será essencial na noite de hoje. A palavra é obrigado. Obrigado. Obrigado a vocês, formandos, a vocês, pais, por confiarem na Unisul, por escolherem a Unisul para concretizar o curso de graduação. Obrigado, formandos, por me repassarem esta honrosa e gigantesca responsabilidade de dizer algumas palavras nesse momento tão especial da vida de vocês, neste momento único, neste momento ímpar. Quero também aqui, publicamente, agradecer ao professor Alexandre Somariva, que há 7 anos me oportunizou de fazer parte dessa grande família que se consagra como uma das melhores e maiores universidades do sul do país. Meus queridos formandos, todo desafio tem uma recompensa. Todo desafio tem uma recompensa. E hoje é a primeira recompensa. Sim, hoje é a primeira recompensa. Eu tenho certeza que hoje, alguns de vocês, ou todos vocês, em alguns momentos do dia de hoje, pararam para refletir e se recordaram dos últimos anos. Se recordaram de alguns momentos dentro da universidade, dos desafios passados. Vocês foram desafiados a ingressar em um caminho desconhecido e um caminho com variados, diversos obstáculos. Mas vocês venceram. Vocês estão aqui. E eu peço permissão para contar uma pequena história que eu vi esta semana. E dizia mais ou menos o seguinte: um certo professor estava dando aula de história, né, aos alunos em sala de aula. Então ele indaga, ele pergunta aos alunos: alunos, Martin Luther King desistiu? Aí os alunos responderam: não, professor, ele não desistiu. Moisés desistiu? Os alunos responderam: não, não desistiu. Gandhi desistiu? Perguntou o professor. Os alunos: não, não desistiu.
Elivelton Alueto, desistiu? Indaga o professor, né? Os alunos disseram, professor, não sabemos quem é ele. Então o professor respondeu, vocês não sabem quem é ele porque ele desistiu. Com isso, meus amigos, podemos dizer que nós sabemos quem são vocês. Por quê? Porque vocês não desistiram. Vocês não desistiram diante das barreiras, das dificuldades. Eu costumo dizer que o sucesso, meus prezados, é feito de 99% de fracasso. Não pensem vocês que tudo são flores. 90% de fracasso, 99% de fracasso. Mas o sucesso vem. Eu peço licença até para repetir uma citação que foi feita no início dessa solenidade, uma citação de Chaplin. Charles Chaplin diz realmente que a persistência é o caminho do êxito, o caminho da conquista. E vocês foram persistentes, dia a dia. A partir de agora, novos e variados desafios, meus amigos, vão surgir. Os desafios vão aparecer, como já tiveram outrora. Não existirá futuro sem presente, meus queridos. Vocês vão encontrar desafios. E assim como vocês encontraram no decorrer desses últimos anos de graduação, e vocês venceram, vocês vão vencer também os próximos. Os desafios profissionais, os desafios que a carreira vai trazer para vocês. Eu tenho certeza, prezados formados, que o corpo docente da Unisul se orgulha imensamente por poder colocar no mercado profissionais de tão grandiosa importância, profissionais de três importantes áreas da ciência contábil, da administração e do direito. Tenho certeza. E aí eu cito aqui na oportunidade, Cícero diz para nós o seguinte, que não basta conquistar a sabedoria, é preciso usá-la. De nada adianta a sabedoria se você não usá-la. Então, o meu pedido a vocês, neste momento, usem e abusem da sabedoria. É o que eu espero de vocês. É o que o corpo docente espera de vocês. Os seus amores, os seus pais, seus amigos, seus familiares. Usem a sabedoria. Usem para o bem. Usem de forma ética e profissional. Não sejam medianos. Busquem o melhor. Acreditem, meus prezados formados. O bom é inimigo do ótimo. Sempre busquem o mais. Não se contentem com o bom. Busquem o ótimo. Eu, infelizmente, não tive a oportunidade, né, de estar em sala de aula com essas turmas queridas aí de ciência contábeis, de administração, mas eu tenho certeza que tiveram professores que certamente incutiram conhecimento técnico necessário ao desempenho da atividade profissional desejada. Sem se afastar da ética, do companheirismo, das brincadeiras, da parceria, das alegrias e das tristezas, que com certeza foram divididas com esses professores, com esses profissionais, com o corpo docente, com todos os colaboradores, que acompanharam vocês nesta caminhada rumo à graduação em administração, em ciências contábeis, em direito. Não tive, de fato, a possibilidade de estar com os colegas, com os amigos, com os formados do curso
de contabilidade e de administração. No entanto, no curso de Direito, né, tive sim a honra de poder dividir os espaços da nossa universidade, né, em Sara, em Braço do Norte, por vários semestres. E aí, hoje, eu fiz uma reflexão e pensei o seguinte: há exato um ano, né, exatamente um ano, nós nos afastamos sem dizer tchau. Sem dizer tchau. E hoje não será um adeus, de forma alguma. Não será um adeus. Tudo isso vai passar. A universidade estará sempre com as portas abertas, esperando vocês para a continuidade dos seus estudos, numa pós, num mestrado, ou, de repente, para fazer parte do nosso quadro de colaboradores, corpo docente, de toda a equipe Unisul. Sentirei saudade, com certeza. Sentirei saudade das longas e engraçadas conversas nos corredores da Unisul Braço Norte, da lanchonete, do churrasco. Sentirei saudade do café com cuca no NPJ de Sara, do nosso rodízio de pizza com música ao vivo. Sentirei saudade. E vocês também vão sentir saudades. Assim, meus caros formandos, eu quero encerrar minha fala, até para não tomar muito tempo de vocês, dizendo o seguinte: no curso de Direito, nós aprendemos a fazer a petição inicial, né? Fazer uma petição inicial. E na petição inicial, nós a dividimos em três partes, né? O fato, o direito e o pedido. O fato, o direito e o pedido. E eu vou fazer uma petição inicial agora aqui, se me permite, professor Maurinho. Eu vou dizer o seguinte: o fato é o seguinte, vocês estão formados. Formados e com excelência. E olhem, existem alunos que se formam e existem os alunos formados. Eu tenho certeza que vocês estão formados. Este é o fato. Qual é o direito? O direito, meus queridos, vocês têm o direito de usar esse conhecimento que adquiriram ao longo dos últimos anos dentro da Unisul para, eticamente, auxiliar numa construção de uma sociedade mais justa, mais fraterna, mais igualitária. E os pedidos, o pedido que eu faço da nossa petição inicial é o seguinte: sejam felizes e façam alguém feliz. Nesses termos, eu peço deferimento e dou uma boa noite. Obrigado. Uhul! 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 Obrigada, professor Francisco, pela bela mensagem aos seus afiliados. Agora eu peço desculpas, mas eu pulei um aluno, então eu vou fazer a chamada nominal para que ele receba a outorga de grau. Ele é natural de Sara, Santa Catarina, filho de Volney João Borges e de Maria Silveira Borges, formando João Vitor Silveira Borges. Eu, João Vitor, juro. João Vitor, confiro-lhe o grau de bacharel em Direito. Obrigada, João Vitor. Passaremos neste momento ao registro do ou dos contemplados com o título honorífico Laurea Acadêmica. A Laurea Acadêmica é conferida a egresso ou concludente da Unisul que nela tenha cursado integralmente a graduação e sem que nenhuma das notas finais por disciplina tenha sido inferior a 7 e ainda tenha alcançado média global igual ou superior a 9 no conjunto de todas as disciplinas cursadas, estágios realizados, monografias obrigatórias elaboradas ou sua equivalência, sem ponderação alguma e sem nunca ter reprovado.
Eu vou pedir que a cada bacharel ou bacharela que eu chamar possa abrir a sua câmera, ok? Receberão a laurea acadêmica Carol de Góes Simão e Júlia Colar Alexandre, do curso de administração de Araranguá, Diego Pacheco Cardoso, Edemar Cardoso Pereira Júnior, Tainá Laís Santana e Tainá Luiz Réus, do curso de Ciências Contábeis de Araranguá, Diego Vigers, de Ciências Contábeis Braço do Norte, e Maiara Rosengue Misiaeschi, do curso de Direito, Campus e Sara. Parabéns a vocês por essa dedicação e empenho durante toda a trajetória universitária. A laurea estará disponível juntamente com o diploma para retirada no SAIAC. Concedemos, então, a palavra neste momento à professora Araceli Farias de Oliveira, que falará em nome dos coordenadores de curso. Boa noite a todos, boa noite a todas. É um prazer, mesmo a gente estando aqui à distância, a emoção é a mesma, a gente sente a mesma emoção quando vejo os rostinhos de vocês. Estou aqui representando o professor Alex Sumariva para os alunos de Sara, o professor Wilson Tenfen para os alunos de Braço do Norte, e é uma alegria vê-los formandos. Quero cumprimentar o professor Mauri, magnífico reitor da Unisul, presidente dessa sessão solene, nosso querido professor Mauri, quem conhece ele próximo sabe da sua sabedoria e palavras, né, sempre nos motivando. Em nome dele, eu estendo aos demais professores que estão aqui, que emprestaram seus nomes à turma. Depois do discurso do professor Francisco, lindo, né? Veio aí trazendo, veio ao encontro do que eu gostaria de falar para vocês, que é sejam felizes. Para mim é uma emoção ver tantos alunos do curso de Ciências Contábeis de Araranguá, né, sendo laureados, e também os demais, parabéns, não tenho esse acesso tão próximo, mas fico orgulhosa também por vocês. Pessoal, sejam felizes. Porque digo, né? Quando a gente é feliz, a gente faz o outro feliz e o dinheiro é consequência. Então, trabalhem naquela área que vocês se identificam. Façam com amor, façam com ética. E lembrem-se que esse mérito é de vocês e também dos pais, dos amores, dos familiares e dos amigos. Porque nós, como coordenação e professores, nós percebemos o quão difícil é essa jornada. E chegar aqui, neste momento, serem vencedores, fecharem um ciclo, para que novos ciclos se abram. Sigam a caminhada e sejam, novamente vou dizer, muito felizes. Muito obrigada e parabéns. Obrigada, professora Araceli. Nós convidamos agora para fazer uso da palavra a bacharela Sabrina Ferreira Marques para proferir a mensagem das turmas aos pais e amores. Cumprimento magnífico, senhor reitor da Universidade do Sul de Santa Catarina e todas as demais autoridades que se fazem presentes nessa solenidade. Cumprimento especialmente os colegas formandos, assim como os familiares e amigos que estamos assistindo neste momento, que é tão importante para nós. Boa noite. É com imenso prazer que presenciamos o dia de hoje, após 5 anos dedicado ao conhecimento e à formação profissional. Hoje, recebemos a recompensa de todo empenho. Mas acredito, dentre todas as felicidades que essa celebração nos oferece, a maior de todas é ter com quem dividir essa conquista, ainda que virtualmente. Portanto, recebam, pais e amores, vocês que são os maiores incentivadores de nossas vidas, a nossa profunda gratidão. Gratidão por sempre estarem conosco, fisicamente ou em memória nos nossos corações, desde a escolha do curso, da efetivação da matrícula, em cada passo avançado na nossa graduação e na nossa vida. Gratidão por tornarem o nosso sonho parte dos seus sonhos, concedendo-nos incondicional apoio, material e espiritual. A universidade trouxe novidades e desafios para nós, mas para vocês também, pois,
como pais e amores, torceram com afinco para que pudéssemos vencer todos os desafios ao longo da graduação. Precisamos admitir, todos mudamos muito nesses últimos anos. Vocês viram a gente reclamar das provas e trabalhinhos, viram a gente chegar em casa com livros gigantes, viram o fascínio de quem voltava para casa depois das aulas de estágio. Quando o nosso dia era feliz, o nosso riso se contagiava. Quando o dia era difícil, o abraço acolhedor ou as trocas de mensagem eram a única solução para acalmar o nosso choro. Saibam que as suas palavras de apoio foram o nosso combustível para seguirmos em frente. Vocês sempre estiveram lá e viram de perto a complexa escolha da profissão, que exige de nós muito estudo e dedicação. Alguns de nossos familiares e amigos, infelizmente, partiram antes desse dia ilustre, mas não significa que não estejam olhando por nós. São pais, avós, padrinhos que compartilhavam do nosso sonho e viviam-no tão intensamente quanto nós. Os levamos em nossos corações, juntamente com todos os ensinamentos que nos passaram em vida e que contribuíram para a nossa formação. A todos vocês, o nosso muito obrigada. Obrigada por todos os investimentos dispensados em nossa formação. Mas mais do que isso, obrigada pelo amor sem medida, oferecido de graça todos os dias. Um amor que transcende qualquer profissão. Ele nos dá certeza que permaneceria imutável, mesmo que a escolha fosse nem ter profissão. Um amor que ultrapassa os limites biológicos. É mais que herdar os mesmos genes, que herdar a vida. É a vida de todo dia, é o convívio. É o amor que, de imediato, é avassalador, mas ainda assim é capaz de aumentar a cada dia e que obriga a ensinar e corrigir. Depois de tantas broncas, desde a infância até a vida adulta, foi de vocês que herdamos a noção de respeito e que aplicaremos todos os dias em nossa profissão. Sim, após 5 anos de faculdade, tendo aula com ótimos professores, fazemos questão de tratar a todos que nos procurarem com a educação que vocês nos deram. Agora, damos início a uma nova fase da vida, com desafios e com novos sonhos. E a nossa única certeza é que seguimos protegidos pelo amor de vocês, o primeiro e mais puro já experimentado. Nosso desejo é que ele se multiplique nos caminhos que cruzarmos e transborde sobre a vida de todas as pessoas que nos procurarem. Obrigada. Parabéns, Sabrina, por essa linda mensagem aos seus pais e amores. Com a palavra, neste momento, então, o professor Mauri Luiz Hert, presidente desta sessão solene, para proferir o seu discurso. Senhoras e senhores, muito boa noite. Eu cumprimento com muita alegria, com muita emoção, querido professor Francisco Paraninfo, dos formados agora, né? Também os professores Rafael Bittencourt, a professora Dalci Mendes, professor Lauro, né? Grande Laurinho, professora Ana Carla, que tem seus nomes impressos, né? Registrados como nomes de turma. Cumprimento também a professora Araceli, que coordena os cursos em Araranguá, professor Wilson Tenfen, em Braço do Norte, e junto também, Wilson, eu cumprimento novamente o professor Lauro, né? Porque ele que por mais tempo, né, coordenou esse curso de Direito em Braço do Norte. Então, novamente, professor Lauro. Também o querido, mais que premiado, né, professor Alexandre Somariva, né, da Isara, né? Toda a formatura, ele é homenageado de alguma forma, né? Em nome desses professores, cumprimento todos os professores, como bem disse o professor Francisco, todos os professores da nossa Unisul. A Unisul só tem sentido, né? Ou ela só é o que é, graças a vocês, professores. E cumprimento também todos os familiares dos nossos estudantes, pais, mães, né? Os avós, filhos, irmãos, né? Maridos, esposas, namorados, enfim, todos aqueles familiares de sangue, de coração. E como foi dito 2 vezes hoje durante essa cerimônia, né, aqueles que não estão mais fisicamente presentes em nosso meio, certamente o céu hoje também está em festa porque alguns pais não estão fisicamente aqui em nosso meio. E cumprimento com mais efusão ainda, com mais alegria, os nossos formados
dos campi de Araranguá, de Içara e Braço Norte. Eu vi aqui muitas caras conhecidas, né? Tantas reuniões que a gente fez nesses três campi. Então, é muito bom reencontrar vocês num dia tão grande de festa. E num momento, como vários também falaram, num momento difícil, num ano que foi muito difícil, mas recuperando um dos autores que o professor Francisco citou, o Martin Luther King, na história que ele nos brindou. O Martin Luther King falou que a verdadeira medida de um homem não é como ele se comporta em momentos de conforto e conveniência, mas como ele se mantém em tempos de controvérsia e desafio. Acredito, né, professor Francisco, que essa frase vale tanto para os nossos estudantes agora formados, quanto para vocês, professores, porque este último ano foi um grande ano de controvérsia, de desafio, mas todos nós nos mantivemos firmes e fortes para estarmos aqui hoje. E aí eu não poderia deixar de dirigir uma primeira palavra aos familiares. Eu faço isso em todas as formaturas, porque não sei quantas dezenas ou centenas de formaturas eu já fiz, e se tem uma coisa, né, a professora Ana Carla está aqui na minha tela, né, se tem uma coisa que eu percebo em todas elas, é que há duas formaturas nesse dia. A dos estudantes e a da família. Há duas formaturas nesse dia. E, então, a vocês, pais, né? Você pais, mães, né? A todas as famílias, os sinceros parabéns pela formatura também de vocês hoje. Talvez muitos de vocês hoje tiveram a segunda grande alegria da vida de vocês em relação aos filhos e filhas de vocês. Talvez a primeira foi o nascimento, e a segunda, claro que vocês tiveram tantas outras, mas em termos de grandeza, talvez a segunda seja hoje, nessa formatura dos filhos e filhas de vocês. Talvez alguns de vocês não tiveram essa oportunidade na vida de ter uma graduação, por isso estão tão felizes, ou até mais felizes do que os filhos de vocês. Então, parabéns a vocês, familiares, por essa formatura. E a segunda palavra, eu queria dirigir aos professores. Tecnicamente, numa formatura, a palavra final, a lição final é do Paraninfo, e o professor Francisco a fez com muito mérito, né? Foi fantástico, né? E, então, não é mais essa a minha missão aqui hoje. Mas... Eu gosto de uma frase sobre o ser professor, professor Alex, né? Que o professor ele se eterniza em nossas vidas. Eu tenho certeza absoluta que vários de vocês saberiam citar professores aqui que foram professores dos pais de vocês e que vocês nem conheceram. Porque um dia escutaram o pai ou a mãe de vocês citar o nome do professor. E assim, esses professores que estão presentes aqui hoje e aqueles que não puderam estar presentes, professor Araceli, eles, como nós podemos eternizá-los, né? Como nós tornamos esses professores eternos, né? Principalmente por duas razões. A primeira, quando alguém de vocês tem um êxito profissional, e nós, professores, ficamos sabendo disso, vocês não têm a noção da festa que nós fazemos. Então, essa é a primeira forma, e é isso que nós desejamos a vocês, êxito profissional. A segunda grande forma de nós eternizarmos os professores é nós praticarmos ações corretas, ações justas, ações éticas. Quando isso acontece com um aluno, o que que o professor faz? Qual a afirmação que nós falamos, né, Alex? Esse foi meu aluno. Esta foi minha aluna. Então, esta é a forma, queridos e queridas, formados e formadas,
que nós podemos eternizar a vida desses nossos mestres, né? Desses nossos professores. E conhecendo esse grupo de professores aqui, eu tenho certeza absoluta que vocês vão honrá-los muito na vida. Vocês vão honrá-los muito e vão eternizá-los em suas vidas pela qualidade que eles são, por tudo que eles representam para a vida de vocês. Então, professores, parabéns, uma grande honra poder estar no Unisul junto com vocês. E, por fim, uma palavra. Em todas as formaturas, eu anoto as palavras que são ditas, né? E faço uma síntese, quem sabe eu ainda publico, né? A síntese das falas das formaturas. E começando aqui pela Fernanda, oradora, né? Que falou em realizarmos grandes feitos, falou em persistência, em atitudes, em sonhos, em metas. A Raíssa e o Matheus, os juramentistas, falaram em aperfeiçoamento da ciência, falaram em grandeza do homem. A Patrícia e o Diego, também juramentistas, falaram em dedicação, em responsabilidade, em competência, em ética, em cidadania. E a Marielle e a Maria Luísa falaram em justiça, em servir a todos os seres humanos, falaram em paz, em liberdade. O professor Francisco começou com gratidão, falou em não desistir, falou que os professores se orgulham de vocês, falou que para nós, vocês usarem e abusarem da sabedoria para o bem, e ao final fez a petição, né? Com o fato, o direito e o pedido, o fato que vocês estão formados, o direito de usar o conhecimento para fazer uma sociedade melhor, e o pedido que sejam felizes e façam alguém feliz. A professora Araceli diz que sejam felizes, identifiquem-se e façam tudo com amor e ética. E a Sabrina, né, afinal, os pais e amores, começou com essa palavra tão rica, gratidão, que todos nós aqui compartilhamos um sonho e que juntos, na verdade, com os pais e os amores, é que vocês venceram os desafios e que o amor ultrapassa tudo. Então, veja o mosaico das falas de vocês, né? Não precisaria dizer mais nada devido à riqueza daquilo que já foi dito, mas eu me arriscaria dizer a vocês uma coisa muito simples, uma música que vocês escutam de vez em quando, a música Trem Bala, né? Da Ana Vilela, que num trecho diz o seguinte, né? Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo para ter sempre mais, porque quando menos se espera, a vida já ficou para trás. Segura teu filho no colo, sorria, abrace seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. E aí, professor Francisco, eu me arriscaria também, concordando plenamente com a sua petição, de dizer que no pedido da petição, sejam felizes e faça alguém feliz, que o medo nunca vença a coragem para vocês tentarem fazer isso. Todos nós teremos muitos receios, muitas angústias e muitos medos em nossas vidas. Mas por causa daquela história que o professor Francisco contou, do não desistir, o medo jamais pode vencer a coragem de vocês. E vocês somente estão aqui por um ato de coragem. Porque eu tenho certeza absoluta que vocês tiveram que vencer alguns receios, alguns medos, alguns desafios. Então, nunca deixem o medo vencer a coragem de vocês. O medo sempre vai estar lá, mas a coragem tem que ser mais forte. Então, professora Araceli, como você falou, sejam felizes.
E sempre se daqui a 3, 4 anos vocês precisarem de nós, tenho certeza que nós estaremos aqui para ajudar vocês. Daqui a 3, 4 anos, a 10 ou a 15 ou a 30 anos. O importante é que nós criamos uma parceria, uma conexão que não é uma conexão da graduação. Nós aqui criamos uma conexão de vida. Um grande abraço a todos vocês e sejamos todos muito felizes. Parabéns, professor Mauri, por esta bela homenagem. E lhe agradecemos também aos familiares e convidados por participarem conosco deste momento tão especial. Caros formados, que seja profícua a caminhada que hoje se inicia. Hoje é o dia de vocês. Celebrem, comemorem e sejam felizes. Podem abrir agora as câmeras, aos áudios. Vamos aplaudir uns aos outros e após daremos por encerrada esta sessão solene. Muito obrigada. Thank you.